Na última a gente perdeu, mas nessa vamos que vamos pra cima desses piratas, velho. E é melhor de 7. Mata tudo. Mata tudo. Mata tudo. Mata tudo. Tudo, tudo, tudo. Eu vou matar dois. Tá dando a calma aí, tá dando Ah, é só ele não ter. Pô, mas não tem, cara, o Canedo, mas tem o Lipão, né, mano? É só não emocionar, mano. Pô, velho, o Lipão tá matando bem, pô. Que imita no time. O Lipão é o deus da Twitch, né, mano? É, rapaz. Ele tá tomando choque, Twitch, nem sabendo o que era, filho. Tô tomando choque aqui, meu, socorro. Jogar Twitch no telhado, mano. Socorro, é choque, meu, é choque, socorro. Na hora eu olho assim, tô vendo o jogo e o Twitch tá muito errado lá, filho. Esses filhos da mãe estão me dando choque. Ai, ai, choque, socorro. Bicho em cima da cama, lá quietinho. Parece, se fosse uma piroca, tinha te comido, hein, Lipão? Pô, vocês ficam zoando aí, né? Mas quando eu mito aí na partida, ninguém fala, né? Quando? Mano, olha, quando? Mano, agora. Tudo gravado, tudo no meu canal lá. Quando? Eu não lembro. Lipão lá, ele vem que vem. Lipão lá, ele vai segurando. Vai segurando. Ó, detalhe, é melhor de 3, viu? Então a gente perdeu a primeira, se a gente perder essa aí, já é decepção, hein, time? Então essa aqui, na real, a gente tem que ganhar. A gente vai ganhar, mano. Não, mas quem tá carregando lá é o Stolen, mano. Tem nada a ver com os piratas, não. Se fosse, se não tivesse o Stolen lá, cara. O Igor bateu ele até de piroca ali. Mas vocês passaram o Canedo pra lá? O Canedo tava como? Alguém caiu. O Canedo tá de recruta. Com a pedra, por enquanto, né, mano? Alguém caiu já nessa porra. Aí, porra, vamos, na moral, mas vamos tentar ganhar bonito, assim, sem fazer cagada. Eles vão colocar embaixo. Foco, time. Foco. Usar o pixel direitinho, igual eu ensinei vocês antes. Lá embaixo? Ah. Eu tô subindo. Ai, caraca. Não, tá em cima. Da mãe, tá já em mataram cima. Meu drone. Eu nem entrei na casinha. Ai, se fuder. É, não é embaixo não, não é embaixo não. Tá em cima. Não, os caras tá em cima, cara, tá em cima na escada. Tem um na escada esperando ainda, ó. Nem adianta chegar lá que tem uma escada. Nem vai. É. Vai por fora. Se vira mesmo. Vou deixar meu carrinho aqui, eu acho. 10 segundos pra inserção. Tá em cima disso aí, tá, tô vendo o Jammer no seu, cara. 5 segundos pra inserção. Nossa, o Drizzy brincando de pegar corrimão, ele acha que é Tony Hawk pro skater nessa porra. Vou deixar aqui, bonitão. Permissão pra combater. Vamos que vamos. Quem que tá pegando todos os robôs assim? Ah, mano, fica esperto na marotagem, hein. É, mapa aqui pra marotagem. Vocês viram assim, vocês conseguiram achar pelo menos o andar dessa porra? Não, então é só no andar de cima, não dá pra ter noção nenhuma. Fabi. Ó, fica ligeiro que eles estão olhando as câmeras e eles não estão marcando, tá? Eu vou com o carrinho, Patife. Tá, deixa eu ver se o cara da escada não tá aqui, né? Vou com o meu drone aqui, ó. Ô, tô contigo, Patife. Tá, cuidado. Dessa vez eu vou olhar as costas, porque sempre tem cara marotado nessa porra. Não é no último andar, não. Boa, Driz. Nossa, tô me matando. Alguém me ajuda. Nossa, na garagem, caiu. Pegar pelas costas, o Igor. Pelas costas. Foi pela garagem, me pegou que eu tava olhando o... Igor é daqueles caras que não sabe jogar, ele fica correndo pelo mapa tentando pegar a galera pelas costas, tá ligado? Eu faço igualzinho. Quantas costas, Patife? É no terceiro andar, hein? E ó, pronto, já caiu o Igor já. Ponto, munição, me dá cobertura! Tô subindo, tô na escada, no Fax, minhas costas aqui, ó. Tô nas costas. Toma essa, Igor. Tô no terceiro. Ele não tô aqui, ó. Nosso time, né, mano? Ah, ele destruiu... Tô entrando. Destruiu um dos robôzinhos da gente. Tô aqui, Patife, nas suas costas. Tô no mesmo andar que você, Drizzy. Bom, lá que isso aí foi apelação demais, mano. Drizzy, tô nessa linha do lado aqui. Ah, não, boa, estéreo, segura aí, deixa eu colocar aqui a bomba. Tô na escada. Afasta, só cuidado do pé aí. Fax fica olhando ali. Estéreo, vem pra cá. Peraí, eu vou estourar. Não pegar ninguém aí, vem pra cá. Ó. Tá, estourei. Boa. Cobri a porta. Vocês acharam o container. Por enquanto nada. Tô naquela salinha ali, ó. Escudinho na porta da direita, tem três. Tô nas costas aqui, mano. Puxa. Derrubou, mas eu meti metade da vida no dele. No Fax, aqui onde eu tô. Dentro tem o Rafa. Da... Sobe, no Fax. Aqui, ó, na minha esquerda tem o Rafa. Esse buraco que eu fiz. Esse buraco? Tá ali. Mas careta quase me matou, velho. Passa pra cá e me revive alguém. Alguém passa pra cá e me revive. Tem ninguém aqui. Morri, cara, não dá. Peraí, Drizzy. Patife, tenta passar pra cá. Tentei, não deu. Será que nesse buraco tem? Nesse buraco tem, Patife. É, o buraco tem, ele matou. Deitei. Vai. Ah, eu tô morrendo, Drizzy, socorro. Ah, vai, Drizzy, vai. Boa. Os caras estão aqui no buraco. Os caras estão de costas pra vocês. Buraco. Ah, mas não dá, tá a porta fechada. Eles estão aí, ó. Ai, acabou a munição. Corre, Drizzy. Faleceu. Boa hora pra acabar a munição, mano.
que pariu, velho. Tinha 3 ainda, mano. Olha o Lipão xingando os caras de camper. Ai, ai. Puta, que desastre, hein, time. Tá complicado. Mas... Tamo feio, mano. Tá tão apelando pra Tiff. Tão apelando. De onde? Dining room. Vocês estão com fome? Beleza? Não, Dining Room não, mano. Dining Room é no térreo. Põe Armory. Eu prefiro Dining Room. Já foi, como é que faz? É só voltar, clica back ali. Da ESC, é. Tá, pronto. Dining Room é GG, hein? Fica a dica. Mande a calma. Escuta o Patife não, escuta o Patife não. Se a gente perder essa... Ele quer virar pirata, ele quer virar pirata. Ele tá fazendo pirata. Se a gente perder essa, a próxima é Dining Room. Patife, alguém... Eu vou fechar em cima. Vou fechar aqui já, hein, gente, reenforça tudo aí, gente. Eu vou fechar lá em cima. Alguém precisa olhar pra essa salinha aqui pra ver se não vem carrinho. Tá, Driz, olha aí. Impede os carrinhos de entrar. Vou esperar na portinha de baixo aqui. Destruir um carrinho. Vou reforçar aqui. Tem mais reinforce aqui? Não. Oh, deixa eu fechar essa porta aí. Deixa eu fechar essa porta. Ô, Driz, você vai cobrir o teto? Tô cobrindo. Ô, oh, isso fe... tira, se bem tira, coloquei... tira dessa. Vou tirar o teto dessa aqui, ó. E eu pego o pixel na escada, mano. Você já põe aonde, então? Estéril, põe aonde? Põe aonde? Ah, tá. Põe na outra porta só. Tinha drone aqui? Não. O pessoal acho que não achou. Escada é minha, hein? Tá, tô pegando as costas da escada aqui. Ó, vou ficar aqui nessa sala aqui e pegar com a escadinha ali, mano. Só fica ligeiro, Lipão, aí no... em cima, hein? Os eu vou ficar aqui, ó. Em cima. Uhum. Se o Chris fechou não ali não tinha cima, ninguém né? de castle, mano? Tinha ninguém de castle pra fechar as portas, não? Eu. No Fax. Fecha aqui, fecha no Fax. A porta principal lá, mano. Não, o Stereo pediu pra não fechar, Ah. Então fecha aqui de novo, vou entrar lá, no Fax. Ô, Stereo, você tá comendo a escada aí, né, velho? Eu tô exposto na escada relaxa. Aqui. Aquele dia que foi GG e... Nossa, easy. Ó, mano, não reforçaram aqui, velho. Alguém tem reforço aí, tem Lipão. Não, já acabou. As pecinhas tóxicas estão prontas. Põe aqui, ó. Tô na escadinha. Tá na escadinha aqui. Putz, morri. Escadinha, aquela escadinha. De coisa. Tá. Penso que... de shotgun aqui... só se tiver perto. Ah, mano, os caras me mataram pelo pé, velho. Pô, esse negócio do pé é sacanagem. Sacanagem, mano. Tá vindo um escada, Patife. Quando ele descer, avisa que eu explodo meu gás. Tá. Era Ashe. Ó, vou explotar os caras aqui. Tem 3 aqui, ó. Ó. Explotei 2, o outro do lado. Ah, tá todo mundo ali. Destruiu a câmera. Dá daí, Patife. Ah, vai tomar no cu, velho. O Kaneda nunca deu um tiro tão cagado na vida dele. Ai, que merda. Fico olhando aí, Snake, que eu fico aqui nessa salinha. Ah, merda, brother, na moral. Ô, time. Lipão, fecha essa porta aí, Lipão, fecha essa porta. Isso aqui? Tô na câmera. É. Tô espotando a câmera aqui, mas não tem ninguém não, mano. É, vamos só... só segurar, velho, pra ver o que acontece aí. É, 30 segundos, mas eles vão ter que ruxar. 30 segundos. Matei. Tira a cara. Apareci aqui nessa porta, GG, mano. Eu vou dar uma atrasada aqui. Foi aí que eu morri. Não. Aqui, ó, vou explotar o cara ali, ó. Ó. Vai tirar essa porta aí. Vai vir de lado. Cuidado aí do seu lado, velho. Ele tá na porta aí. Boa. Só tem boa, um. Boa. Tô bem, mas vocês estão lá. Morri muito feio, nossa, mano. Vamos, time. Vambora. É o bom da shotgun quando o inimigo chega, velho. É um... um clique. Vai pegar de cara é na uma só, velho. É, uma só, velho. Uma só na boquinha. Eu vou de fuse nessa. Eu sou o rei do Twitch. Ah. O escudo do fuse é uma merda, né? Como? Não usa escudo, não, mano. Não, usa ele com a 47 lá mesmo. K12, né?
Ai, vai jogar um pouco melhor nessa, porque na última eu fui ridículo, ridículo. Na última eu fui ridículo, mano. Nas últimas duas eu fui ridículo. Tô voltando de férias, amigos. Tu viu o moleque que parece com você, Patife? Mano, esse moleque já tá rolando pela internet já faz 2 anos, Esther. É? Seu filho, esse moleque já tem um filho que parece mais comigo do que ele. É, sério? Não, né? Mas, enfim. Ô, mano, sem maldade, tava viajando, tava com saudade de jogar essa porra desse jogo. Eu tô muito viciado nessa merda. Puta que pariu. Ó, vou subir esse carro. Não, não é embaixo, não. É terceiro andar. Terceiro andar. Terceiro andar, já entrei. Marquei. Eu vou pela escada. Foi localizado? Bosta, me acharam. Não, nem adianta enfiar o carrinho lá não, gente. Deixa o carrinho longe, eu, tipo, longe não, perto, mas protegido, tá ligado? 10 segundos. E não marca não. Opa, nós. Ah, eles estão ficando fora agora, hein? Cuidado. Tem Jagger. Achou. O cara, cara mesmo hoje. Mano, botou na mala o carrinho e mandou uma mantinha de leve. Oh, explode todas as paredes e janelas ao redor. E... Relaxa que tem cara aqui, tem cara na, marcando a escada. É, o Igor, né, fica... O Igor fica onde tá meu carrinho aqui, ó. Quer ir de rapel, mano? Rapel é melhor, né? Então, explode tudo. Rodrigo, tipo assim, explode uma janela, mas não entra por ela, tá ligado? Entra por outra. Ah, tá, aqui fazendo. Vou subir aqui, ver se tem algum buraco, ó. Eu vou fazer buraco no teto de termite, mano. Jagger vai me foder. Aí, marquei o caneta, vambora. Deixa eu ver se funciona aqui esse bagulho. Matei alguém, eu acho. Putz, velho, eu sempre lanço esse... Ah, filha da puta de Stolen do caralho, velho. Ele come o pixel de uma maneira que não dá pra crer. Vai tomar no cu. Pior que eu deitei um cara, mas alguém levantou ele. Ah, ih, velho. Putz. Ó, o Stolen tá olhando pra todas as janelas de cima. Tô com medo, velho. Tem alguém aqui, Stélio? Boa, Stélio. Matei. Caralho, linda, Stélio. Cuidado na janela aí que o Stolen tá guardando. Não vai nessa janela aí não, Lipão. O Stolen tá guardando ela, velho. Beleza. Explodir ela, vale a pena, será? Não, só na hora que você for colocar o cluster, ele vai te matar. Boa, Stélio, é caralho. Aqui? Vai. Eu só faz barulho pros caras saírem da sala. Ô, Stélio, tá no final do corredor à sua direita aí, eu acho, hein? Eu tô, direita, tem câmera, tem no câmera. No corredor. É, você não, foi Stélio. Avistado. Eu fui avistado. Calma aí, tem que tirar a câmera dessa bodega. Entendi, tá certo. Até que não dá de baixo, hein, mano. Onde tá a porra da câmera? Não sei onde é que é a câmera não, mano. Aqui, ó. Também não sei muito bem, não. Mano, um minuto. Bom, gente, é só entrar, só tá o deles lá dentro, pelo amor de Deus. Stélio, ele tá no corredor à sua direita aí, certeza. Na direita, isso, no corredor. Aí, ó, no corredor. Vai de pé, vai, gente, só um. Vai. Stério, ele tava na sua mira, Stério. Tá não, mano. Tá morto esse aqui. Não é esse, é o da esquerda. Aí, ó. Nossa, eu tô. Ih. Tô boiando aqui, velho. O Tris tava ali e me pegou. O Tris tava ali e me pegou. Pô, Stério, mal, eu tava vendo um vulto ali, eu tava em choque. Putz, eu entrei, fiquei. Pô, congelado ali. Não, foi boa. Boa. O cara dentro da frente dele. Vocês botam aí um pra tirar os caras do lugar e eu vou só rapando, vambora. Ô, nessa aqui o tempo passa muito rápido, velho. A real é que... Armory? Vamos Armory, né? Vai Armory de novo. Armory. De novo? Eu ia falar vem caneta, mas eu achei que a piada era muito pesada já. Se a gente ganhar essa, já acaba, hein? Essa aqui vai ser só pra fechar com chave de ouro, né? Melhor de 7, tem que fazer... Não, Lipão, melhor de 3, Lipão, não começa! Vou guardar já... Aí, Driz, guarda a escada, eu vou guardar aqui. Hulk, me esqueci, ó. Eu não tô guardando nada, não, tô fechando em cima aqui, ó. É, de carrinho, eu ia falar, tudo bem. Eu vou fechar, senão não dá tempo. Já entraram. Os caras vieram aqui direto, né? Tem que dar uma posição, mano, senão... Dá pra fechar aqui em cima, se eu puder aqui, não? Nossa, tem 4 por drones, velho. Puta que pariu, não é possível que eu vou ainda deixar um passar. O Nofax tem que fechar aqui, né? Vou fechar não, o... Não, você vai deixar aberto, né, Stélio? É. Você quer que deixe aberto ali, Stélio? Sim.
Tem, sobrou mais Castle aí, Fax? Tem mais duas ainda. Peraí, não, fecha, não fecha o Biohazard não, que eu vou descer lá. Armadilha na passagem, tá. Afastada, área de explosão. Pô, o Druze ia descer aí, mas... Eu vou entrar pelo do estéreo aqui. Drone aqui, velho. Eu vou entrar aqui, só. Vai. Eu faço os buracos de novo. Bota bloqueada! Caralho, mano, vocês não reforçaram aqui, velho. Eu coloquei ali do lado. Falta um aqui, ó. Falta um ali. Falta um ali, mano. Falta um ali, ó. Eu não tenho mais. Eu não tenho mais também. Eu tenho, dá pra descer aí. Eu tenho mais aí? Eu vou. Não, o estéreo vai pôr, o estéreo vai pôr. Olha, no Fax, pela sua janelinha, eles não vieram. Quer que eu volte? Eu que fica, não, não, fica aí, buraco, fica aí, fica no Fax, pode ficar. Vai vendo o buraco? Não. Fica aí. Eles estão em cima, acho que eles vão meter termite aqui. Fico aqui então, ó. Se ele morrer, nós clica. Eles vão colocar termite aqui, mano. Alguém na câmera? Olha lá, eu falei. Não. Até o Rafa. Colocou? Boa, Driz! Caralho! Joga muito. Todinho já era também. Tem mais. Tem mais alguém lá em cima, eu acho. Nossa. Morri pro cara. Ah, caralho, mentira. Na moral, o Stolen. Mano, o Stolen tá foda, velho. Filha da puta. Não, o Stolen joga, tá jogando meio pra caralho. Tá aprendendo comigo, né? Ele veio pelo andar do meio ali, viu? Só pra ver. Ah, mano, ele morre. Nossa. Mira, mira na porta ele, pô. Mira na porta aí. Tô mirando na porta. Ele tá embaixo da escada, mano. Velho, pô, é nosso, hein, mano. Nossa, embaixo da escada onde o Patito tava. Uma faca, escudo. Ah, boa. Estou no caiu. Caralho. Boa. Ali, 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 ó. Vamos botar. Tá colocando o cluster. Botei ele. Spot, ele tá entrando ali total. Boa. Isso. Sambamos ou é impressão minha? Sambamos. Ih, melhor sambamo, de três, hein, Lipão. Não vem com essa de sair, não. Vamos pra última, vai. Só não, não, vem. Volta com a última, volta com a última. Só vem que agora é a última partida, melhor de três. Time masculino versus feminino. Vamos ficar bonito. É nóis. Só mais um pra ficar bonito. Ah, não, ainda não acabou, gente. É melhor de 7. Puta que pariu. Tem que ganhar 4, né? Living, por que tá dando living? O que aconteceu? Living, por quê? Eu não sei, aqui tá living no squad. Eu não quero dar living no squad. Eu quero selecionar minha classe. Dá alt enter aí. Alt enter e ESC. Ih, aqui caiu. Na conexão. Ah, todo por isso que o Stolen quer aquela hora geral, caiu. Bom, vitória moral, né? Nossa, vitória moral, a gente durou. Mano, eu fiz 9/1, velho, pelo amor vamos de Deus. Lá, eu vamos lá, vamos lá, vamos na sala lá e vamos aí falar pros caras que a gente ganhou, né? Vamos lá. Channel switch. Ó, só pra avisar que a gente ganhou, ganhou. Falta um. Ganharam não. Pô, não, ganhou negativo. Nada. Ganhou. Mano, eu tava 9/1, velho. Sai daí. Sai daí. Sai daí. 3/1, entendeu? Vamos pra última, vamos pra decisiva agora e para de chorar. Ô, mas ele não vai ter que sair, mano. Eu vou sair aqui, velho. Não, Lipão, esse tem a melhor de 3, Lipão. Esse foi o time que foi contra o Zigueira? Que vergonha, hein? Rafa, não, não foi não. Pirata, não, não, não. Não, a gente perdeu pro Stolen, não foi pra vocês. É. Por favor, não vem querer por se crescer aí, porque quem matou foi o Stolen. Stolen tá jogando horrores. Vocês estão só completando o time do Stolen. É, aí depois vai chamar. Só... Não, o Igor conseguiu ficar atrás do Kaneda, mano. O Kaneda não tem nem operador. O Igor conseguiu ficar atrás do Kaneda, pelo amor de Deus. Depois vai ligar pra gente chamando pra jogar, aí você vai ver a resposta. Os caras perdendo amizade, né? A resposta vai ser, vambora. É, agora. Eu tô bora, viciado, vambora, gravar essa porra. Viciado. Chega, vamos pra última partida agora, vai. Pra ver quem voltou ganha. Voltou o servidor já? Coloca o soldado no lugar aí. Fudeu tudo.